Gente, acabou de chegar aqui o pedido que eu tinha feito pra costureira aqui, que é minha vizinha, que ela faz umas coisas muito lindas. E ela acabou de me entregar. Eu tô assim, apaixonada. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, vamos começar por essa maravilha que é esse suplado Mickey. Gente, olha que capricho. Ela colocou o EVAzinho. Ela impermeabilizou o tecido. Sabe, ficou uma gracinha. Ela fez os porta-copos também. Olha só que lindo. Aí ela fez com esse tecido aqui, que foi eu que dei esse tecido pra ela. Olha só, ela fez já um modelinho diferente, porém ela também impermeabilizou o tecido, ó. Olha só que gracinha. E ela fez os joguinhos americanos assim, ó. Também acho que é suplá que fala, né? Mas ela fez assim, ela fez 4 unidades. Também 4 unidades do Mickey. E esse daqui, gente, é pra pôr em cima do balcão, em cima de mesa. Eu não tenho mesa, né? Eu gosto de pôr em cima do meu balcão, onde fica o micro-ondas. E olha só que gracinha que ela fez. Eu escolhi essa cor aqui, que eu achei que super combinaria, daria um destaque. E olha só, ela trabalha muito bem. O acabamento dela é, assim, excelente. Esse daqui, gente, já é o menorzinho, ó. Desse jeitinho também. Dá pra pôr em cima do fogão, onde você quiser. E esse daqui, ele é o contrário que eu pedi pra ela. Ser nesse tonzinho e o acabamento ser com o mesmo. Ficou lindo também. Ele também é pra pôr no balcão, ó. É bem grande. Ficou uma gracinha, né? Fala sério, se não é a coisa mais linda isso daqui. Vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu trouxe lá do Brás, tá? Só não lembro loja, gente, porque eu fui andando e fui comprando, mas foi tudo próximo lá do Shopping Valtier que eu fui comprando, tá? Eu comprei essa blusinha aqui, eu paguei 15 reais. É, essa bermudinha foi 4 por 100. Essa aqui é também 38. Essa é 42, ó. Ela é um formato pequeno. Aí eu peguei essa saia e esse outro daqui, aí deu os 4 por 100. Essa havaiana eu comprei lá na Sport Price, ela tava 10 reais. Aí eu peguei essa havaianazinha pro Heitor, também tava 10 reais, porque o Heitor não usa chinelo normal. Ele só usa chinelinho assim, ele tá usando os da Adidas e da Nike, assim. Só que acho que pro dia a dia esses aqui é melhor, porque os da Nike e da Adidas sujam muito rápido, como é tecido. Aí eu comprei esse daqui na mesma loja da blusinha, esse shortinho, ele é um paninho bem molinho, eu adoro pra usar assim. E ele tava 30 reais. Aí eu comprei esse biquíni. Esse biquíni eu paguei 35 reais de conchinha. Olha que coisa mais linda, gente. Eu tava apaixonada por ele, eu queria muito. Comprei esse maiô da Adidas. Ele é original, também foi lá na loja da Sport Brás. E eu paguei 30 reais. Gente, eu tava namorando esse maiô há um tempão, porque ele tava no site por 90 reais. E lá tava 30. E dá pra usar depois também como um body, né, gente? Ninguém precisa saber que é o maiô, né? Eu comprei também essa calça jogger, né, que fala. Olha só, que linda. E ela foi apenas 20 reais. Eu amei. E eu também tava querendo muito essas calças desse tecido. Eu amo short desse tecido, né? Então a calça eu também vou amar, né? Aí foram essas coisinhas que eu trouxe, gente. Marido também comprou coisa pra ele, mas ele já guardou já, então deixa lá guardado. Oi, gente, tudo bem? É, eu tava aqui editando o vídeo e eu tinha gravado o vídeo quando chegou meus paninhos. Da lá eu guardando, tudo bonitinho lá. Lá na cozinha, eu fazendo lá no balcão, um lanchezinho, montando com o suplá. Porém, não sei, gente, se eu apaguei sem querer o vídeo aqui do celular e não tá. Então, esse vídeo, ele vai ficar vídeo de 2 comprinhas, que foram esse suplá e as minhas comprinhas do Brás, tá bom? Eu vou deixar eles assim e no decorrer aí dos vídeos, nos próximos vídeos, se ele tem vlog, tudo direitinho, aí eu vou mostrar eu colocando eles na minha cozinha, tá bom? Aí eu prometo pra vocês que eu vou fazer transformação na cozinha, trocando os paninhos, deixando tudo bonitinho do jeito que vocês gostam, aí eu vou gravar aqui pra vocês, tá bom?
Aí eu gravo tudo bonitinho, aí eu faço um vídeo só de transformação na cozinha. Beijinho. Aí, então, gente, eu achei que eu tivesse gravado, mas é isso. Então, vai ficar esse vídeo só apenas eu mostrando as comprinhas. Aí eu tava aqui editando. Aí eu fui pegar todos os videozinhos pra fazer o vídeo e tava faltando. Então, como tá faltando vídeo, vai ficar apenas os dois, as comprinhas, esse joguinho de cozinha, mais as comprinhas lá do Braz. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui o likezinho, se inscreva no canal, tá? Então é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo.